Sou o senador Flávio Bolsonaro. Eu acabo de protocolar no Conselho de Ética do Senado uma representação contra o senador Jorge Cajuru. Pela sua conduta imoral, baixa, antiética, de gravar o presidente da República sem o seu consentimento. E pior, sem nenhuma justa causa, sem nenhuma razão que o levasse a fazer isso, ainda dá publicidade ao teor dessa conversa, mais uma vez, sem a autorização e sem o consentimento do presidente da República. Então, esse ato lamentável do senador Cajuru, além de infringir aí um preceito constitucional básico, que é o do sigilo das comunicações, além de jogar ainda mais desconfiança entre os poderes, causa mais instabilidade institucional, tendo em vista, inclusive, que muito recentemente o ministro Barroso deu uma decisão monocrática impondo ao Senado Federal a instauração de uma CPI que investiga a queda do presidente da República, ignorando-se as possíveis responsabilidades também de governadores e de prefeitos. E eu tenho certeza que o espírito democrático, que a Constituição, o respeito à Constituição prevalecerá, tanto no Senado Federal como no Supremo Tribunal Federal, que muito em breve vai analisar essa decisão do ministro Barroso, que, no meu ponto de vista, é sim uma invasão de competência, é interferência de um poder sobre o outro, numa questão que diz respeito apenas ao Senado Federal. Mas a Constituição está aí para delimitar quais são os limites de cada poder, e eu acredito piamente que o respeito à democracia e o bom senso prevalecerão.